Olá, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Eu não sei que horas você está assistindo esse vídeo e estou aqui novamente para trazer um tema importante para ti. No último vídeo, muitas pessoas colocaram que tinham dúvidas, nos últimos, na verdade, na tal carta de intenção ou também a declaração de condições de estada. Neste vídeo, eu vou te apresentar esta carta de intenções, como que tu deve fazer com esta carta de intenção? Eu sei que tem muita gente que tem dificuldade de escrever, tem muita gente que acha que falta criatividade, mas na verdade não. Nós precisamos entender, de fato, o que que é necessário para esta carta de intenção e como que nós vamos fazer. Ela é um requisito para a solicitação do teu visto. Portanto, já informo vocês que isso aqui não é uma assessoria jurídica ou uma consultoria jurídica, senão um conteúdo informacional com base na legislação e com base nas informações que nós já recebemos da VFS Global na aplicação de vistos para o Brasil. Desculpa, vistos para Portugal feitos a partir do Brasil. Então, eu venho aqui para apresentar para vocês algumas reflexões e mostrar para vocês uma técnica, um passo a passo de como vocês vão elaborar esta carta. Esta carta ela tem de ser feita de maneira individualizada. Por isso, fujam de modelos prontos, porque isso pode colocar o teu visto, a tua solicitação de visto ir por água abaixo. Não é essa a intenção. Aqueles que não me conhecem, eu me chamo Lucas Abadio, sou advogado no Brasil e em Portugal. Atuo em Portugal na área do direito migratório. Questões de nacionalidade portuguesa, vistos, autorizações de residência, contratos internacionais e tudo mais. Tenho clientes em mais de 15 países por esse mundão afora. Sou professor também, sou mestre em educação. Meu doutoramento é na área de educação, também em específico em educação jurídica. E eu busco aqui trazer muito conhecimento e conteúdo e informações para que tu não perca nenhum direito teu, para que tu não deixe que os teus direitos eles sejam mitigados, como a gente chama, ou eles sejam não atendidos, tá bem? Por isso, eu peço que tu te inscreva nesse canal, aqui tu faz a tua inscrição nesse canal, e tu não perde, então, com esta inscrição, de receber as informações totalmente gratuitas que são disponibilizadas neste perfil para tu estar atualizado sempre, principalmente em termos de solicitação de vistos, né? Em novos vistos, como nós estamos vendo agora, tá? Vamos deixa de lero-lero e vamos diretamente ao assunto. Ah, um ponto importante. Como eu disse, estes conteúdos não se tratam de orientações jurídicas, portanto, para tu ter um melhor acompanhamento do teu processo, ficar super tranquilo e seguro, é muito importante que tu contrate um profissional habilitado, que em Portugal é o advogado ou o solicitador, para te orientar, te passar orientações jurídicas a respeito dos teus processos de pedido de nacionalidade, de vistos, de autorização de residência e tudo mais. O que eu trago aqui é o meu conhecimento teórico e o meu conhecimento técnico enquanto advogado, depois de atender muitos clientes todos os dias e passar informações e perceber que esses clientes eles não sabem, na verdade, quais são os requisitos, as técnicas que deve utilizar para poder construir essa carta de intenção ou mesmo essa declaração das condições de estada prevista em Portugal, tá? Portanto, deixem o like de vocês já neste vídeo, a sua inscrição e o teu comentário, se tu tiver alguma dúvida ou se me dando feedback se esse vídeo valeu para ti ou não. E não menos importante é o meu pedido para vocês compartilharem este vídeo. Compartilhe naqueles grupos de Facebook, em grupos de outras pessoas que vocês entendam que é interessante, justamente para que essas pessoas tenham acesso a esse conteúdo e saibam e consigam fazer e consigam desenvolver as competências necessárias para escrever, de maneira autônoma a sua carta de intenção. E não ficar com isso com um modelo pronto, porque a hora que os consulados começarem a ver modelos prontos ali, epa, isso aqui não é uma motivação. Isso aqui não é a verdade do que a pessoa está falando. Portanto, é um documento individual.
Por isso que eu trago aqui para vocês algumas orientações para que vocês possam nortear essa escrita de vocês, tá? Daqui a pouquinho eu volto, depois dessa apresentação, que eu preparei alguns slides para vocês. Então, senta confortavelmente aí, pega papel e caneta na mão e bora produzir essa tua carta de intenção, tá bem? Grande abraço e segura aí, assiste todo o conteúdo, não pula, porque senão tu vai ficar com informações pendentes. Ouve o que eu estou te dizendo. Então, vamos lá, compartilhando aqui a tela para vocês de alguns slides que eu preparei para nós entendermos o que é essa carta, como fazer, quais são os passos, o que escrever primeiro. Então, vamos com muita calma, tá? Muita calma. Uma das coisas mais importantes nisso é que vocês possam ter o conteúdo básico, né? O que que eu preciso, o que que deve conter nesta carta. E aqui eu quero instigar a vocês algumas reflexões que são muito, muito, muito importantes. Então, carta de intenção para Portugal, certo? Feliz, obviamente, por ter vocês aqui, porque é sinal de que vocês já sabem o que vocês querem. Se tu chegou aqui é porque tu já sabe o tipo de visto que tu quer, que isso é muito importante. Antes de tudo, deixa eu me apresentar. Já me apresentei brevemente, mas vou aqui me apresentar. Isso sou eu. Claro, com um filtrozinho ali que está bonitinho nessa foto. Mas eu sou advogado do Brasil e Portugal, como eu disse para você. Sou pedagogo, gestor, mestre em educação, doutorando em educação e meu foco é educação jurídica. Por isso eu trago esses conteúdos para vocês. Mas além de tudo isso, eu sou pai, eu sou imigrante e eu sou brasileiro. Isso é a minha base. A minha base é. E sou pai, entendo as questões de família. Sou imigrante, já passei por tudo que vocês vão passar e um pouco mais. E sou brasileiro, então entendo a nossa cultura. Falando aqui com o povo brasileiro, mas obviamente isso serve para outras pessoas também, tá certo? Que mais? O nosso tema, carta de intenção. Essa carta de intenção é novidade para muitos e uma dor de cabeça para poucos. Arrisco a dizer que esses poucos, eles na verdade sabem de tudo. Só eles precisam ter calma e paciência. Não precisa ter medo, não precisa ter pressa. Tem que ter planejamento e estratégia, como todo bom planejamento migratório. E essa carta, ela pode ser produzida tranquilamente por ti. Então, e deve ser, atenção, porque é só tu que sabe quais são os teus motivos para isso. Primeiro de tudo. Conhecendo a carta de intenção, vamos conhecer essa carta de intenção, o que é e para que serve essa carta. Ela é um documento formal dirigido à autoridade consular portuguesa, que deve expor a sua motivação em residir em Portugal, bem como seus objetivos, a formação, onde pretende ficar hospedado e demais informações que vocês considerarem importantes, relevantes. Para isso, é necessário que nós tenhamos foco. Olha só, não esquece, essa tua carta vai ser lida pela pessoa que vai autorizar a tua entrada em Portugal. Porque, como eu sempre digo para vocês, visto é uma autorização de entrada em Portugal, tá? Ou seja, a tua motivação em residir em Portugal, bem como os teus objetivos, bem como a tua formação, bem como onde tu pretende ficar hospedado, e outras informações que tu considera importantes devem ser claras e objetivas. E, principalmente, elas devem representar o foco do teu pedido de visto. O que que é isso? Se eu estou pedindo um visto de estudos, qual é o foco? Meu foco de estar em Portugal. Meu foco de vivenciar tudo isso. Se eu estou pedindo um visto para procura de trabalho, se eu estou pedindo um visto para viver em Portugal, como é seguindo trabalhando no meu país como um nômade digital, se eu estou pedindo um visto para acompanhamento familiar, qual é o foco? Qual é o foco do pedido do meu visto? Qual é o motivo? Lembra lá quando eu mostro para vocês nos motivos dos vistos? Qual é aquele motivo? Isso tem que estar muito claro antes de pensar em escrever a tua carta. Vamos então ao primeiro ponto mais importante: motivo e motivação. O que eles pedem? A motivação. E nós temos que entender que motivação é diferente de motivo.
Motivação e motivo, ainda que eles estejam relacionados, muito relacionados entre eles têm significados diferentes. Que significados são esses? O que é motivo e o que é motivação? Motivo é a razão pela qual eu faço algo. É a razão pela qual eu faço algo. E a motivação é a força, o impacto que me leva a fazer algo. Não é a razão propriamente dita. Qual é o motivo de eu solicitar um visto para procura de trabalho? Procurar trabalho em Portugal. Agora, o que que me leva a procurar trabalho em Portugal? Qual é o impulso interno que eu tenho que me leva a essa ação de ir a Portugal, de viajar, de mudar de vida? Ou seja, o motivo é a razão e a motivação é o motivo mais ação. Olha aí, motivação, motivo, ação, motivo mais ação. O que que me leva a executar aquele motivo, a ter aquele motivo? Esse é o ponto principal, é a motivação. Para isso, eu vou apresentar para vocês aqui alguns insights, tá? Eu quero que vocês reflitam, você tem que estar com a mente aberta. Isso aqui não é blá blá blá, isso aqui é técnica. Isso aqui não é blá blá blá, isso aqui é técnica. Tenho certeza que tu assistir esse vídeo até o final, tu vai pegar um papel e uma caneta e tu vai escrever a tua carta de motivação, tá? Então presta atenção. O que esta imagem representa para você? O que esta primeira imagem representa para você? O que esta primeira imagem representa para você? A bandeira de Portugal. Vocês conhecem a bandeira de Portugal, certamente. Olha, um castelo milenar. O que que isso representa para ti? Mexe aqui contigo, aqui dentro? Mexe aqui dentro contigo? Que força isso te causa? Traz um monte de sonhos, um monte de objetivos, um monte de ideais, um monte de valores. Reforçar valores, o que que isso te leva? E esta imagem? Olha que lindo. Centro de Lisboa. O que que te leva a essa imagem? O que que tu já pensou ou tu já idealizou estar aqui? Por quê? O que isso representa dentro de ti? Que força isso traz dentro de ti? Será que tu já viu esse lugar? Que lugar é esse? Seria a Veneza Portuguesa ou o quê? Que lugar é esse? O que essa imagem representa para ti? Ai, Lucas, que bobagem, nada representa para mim. Bom, então sai desse vídeo porque a gente vai ter que refletir muito. Agora, eu te peço para refletir sobre isso, porque isso é muito importante. Se tu não sabe o que que essas imagens representam, ou se elas não representam nada para ti, desculpa, o que vocês querem com Portugal? Quando tu pensa em Portugal, tu pensa na família em Portugal? Tu pensa em estar sozinho em Portugal? Tu tem uma família? Que família é essa? Que pontos são esses? Entendeu? Ou tu pensa no trabalho em Portugal? Tem muita gente aqui que não é só o visto para procura de trabalho. Tem muita gente aqui que vai aposentado com visto D7. Tem muita gente aqui que vai precisar, sei lá, vai para o acompanhamento de família. Não pensa em trabalhar, vai para estudar. Ou será, aí eu disse, que é nos estudos em Portugal? O que que isso tudo te remete? O que que isso mexe dentro de ti? Onde isso mexe dentro de ti? Qual é o teu propósito com Portugal? Aqui está muito importante aquilo que eu sempre digo, não só nas minhas consultorias jurídicas, mas no início do planejamento, no meu Instagram, está aqui em cima o Instagram, @lucasgabade. Em todos os slides vocês têm aqui para localizar e eu trago muita discussão sobre isso lá. Portanto, a sua motivação em residir em Portugal
bem como os objetivos, formação, onde pretende ficar hospedado e demais informações considerar relevantes. A sua motivação em residir em Portugal. Nós já concluímos aqui, porque se tu parou e refletiu sobre tudo isso, essa é a tua motivação. A tua motivação não é o teu motivo. Eu não estou indo para Portugal só procurar trabalho, isso é o meu motivo. Mas qual é a motivação de ir a Portugal procurar trabalho? O que que me move? É o meu motivo mais a ação. Que ação é essa? É a família, é o trabalho, são os estudos. Depois que nós temos a motivação, nós temos que ter objetivos para essas motivações. Que objetivos são esses? Quais os objetivos a curto, médio e longo prazo com Portugal, para mim ou para minha família? Tu tem que saber essa resposta. Bom, eu quero ir para Portugal procurar trabalho, mas qual é o objetivo? Procurar trabalho só para procurar trabalho? É porque eu busco qualidade de vida? É porque eu busco melhores condições de segurança, de saúde, de lazer, de crescimento pessoal, de crescimento profissional? Como que vai ser o meu trabalho e meu sustento financeiro em Portugal? Como será que vai ser isso? Esse é o meu objetivo. Meu objetivo é procurar trabalho, mas que trabalho é esse? Como que eu vou me sustentar com isso? Eu vou conseguir me sustentar? Eu vou trabalhar... meu objetivo é buscar um part-time? Meu objetivo é buscar um full-time? Um contrato full-time? Não sabe esses termos? Tem que pesquisar mais sobre Portugal, então. Meu objetivo é trabalhar em fábricas e indústrias? Como que vai ser meu trabalho? Meu objetivo é trabalhar na restauração? Meu objetivo é trabalhar com engenharia, é desenvolver meu trabalho qualificado. Qual é o meu objetivo em Portugal? Ou será que meu objetivo é estudar em Portugal? Eu pretendo estudar em Portugal? Dar continuidade nos meus estudos? Se sim, o que que eu pretendo estudar em Portugal? Interessante, né? Quando eu respondo todas essas perguntas, eu sei os meus objetivos. Então, eu já sei a minha motivação, eu sei o que me motiva, o meu motivo mais ação. Eu já sei quais são os meus objetivos com Portugal. E agora, o que que eu preciso saber? A minha formação. Quando eles querem saber a nossa formação, eles querem saber não só o papel, o documento. Aqueles que não sabem, eu desenvolvo uma pesquisa em nível de doutorado que trata sobre o desenvolvimento de competências. E nessa pesquisa, eu defendo uma tese muito interessante, que é falando justamente que ser competente no Brasil, ou na América, ou em outro continente, é totalmente diferente de ser competente na Europa. Eu estou vindo para a Europa. Qual é o meu valor intelectual? Ou seja, o que eu tenho a oferecer para Portugal em nível intelectual? Quais são os meus conhecimentos e habilidades? Quais são os meus conhecimentos e habilidades? Eu tenho formação em algo? O que que é? Eu tenho especialização em algo? Eu tenho experiência em algo? Lembrando de uma coisa, nós temos, depois eu posso explicar, se alguém colocar aqui que quer um vídeo sobre as diferenças de ser competente em Portugal, na Europa como um todo, e ser competente na América Latina, é totalmente diferente, tá? Aqui, na Europa, é uma competência output, e na América é com uma competência input. Na América eu preciso provar com diploma, com título. Aqui eu tenho que provar com o que eu sei fazer. Meu resultado é eficaz, eficiente, meu resultado. Posso fazer um vídeo sobre isso se vocês quiserem. Mas aqui, na formação, é o ponto de eu vender o meu peixe. Qual é o meu valor intelectual? Pronto, se eu respondo isso,
se eu consigo vender meu peixe, eu já falei a minha motivação, meu motivo mais a minha ação, o que me leva a desempenhar, a atingir o meu objetivo, ou seja, e quais são esses objetivos, e o que que eu tenho a agregar para Portugal, com a minha experiência, com a minha prática, com a minha formação, com os meus títulos. Mas onde você vai morar? Portugal quer saber. E aí eu digo para vocês que quem casa, quer casa. Não tem esse ditado? Quem casa, quer casa. Pois vocês estão propondo um casamento com Portugal. Agora que tu apresentou os motivos, a motivação, os objetivos, tu vendeu o teu peixe, mostrando teu valor intelectual para Portugal, tu precisa dizer onde tu vai viver e vivenciar tudo isso. Com o endereço. Rua, avenida, não sei, endereço completo, número, código postal, cidade, concelho, distrito, né? Onde tu vai estar em Portugal desenvolvendo isso? Ao menos no primeiro momento. Lembra que a comprovação, ela não é obrigatória, né? Mas, dependendo do que tu coloca na tua carta, tu vincula a comprovar aquilo ali. Então, muita atenção com essas questões. Dá para inventar coisa aqui também. Então, aqui nós já temos a motivação, os objetivos, a formação e onde eu pretendo ficar hospedado. Agora eu preciso concluir essa carta. Para concluir essa carta, tem alguma coisa a mais que eu preciso dizer? Eu tenho que fazer um tratamento de saúde que vai estar lá também na minha motivação. Eu preciso de um suporte X. O que que eu busco mais, além de tudo isso que eu já falei? Será que preciso? Será que eu tenho espaço? Porque eu já falei tanta coisa. Eu tenho que, obviamente, se eu quiser adicionar, posso adicionar algo mais. E posso não, devo agradecer a oportunidade e reforçar que tudo que foi declarado na carta corresponde com a verdade. E que você também se coloca à disposição para eventuais esclarecimentos. E aí nós temos então completa a carta. Nós temos a motivação, nós temos os objetivos, nós temos a formação, nós temos o local onde nós vamos ficar e, se eu quis colocar, eu coloquei informações relevantes ou informações que eu julgo que são importantes. Prontinho. É isso, sem dor. A sua carta está pronta. Lembra, ela deve ter uma página só. É muita coisa, né? E ela deve ter a tua localidade, a data e a assinatura. Um outro ponto importante, eu já vou falar para vocês, que são os detalhes formais, tá? Deixa eu fechar aqui a apresentação e eu já falo com vocês aqui. Então, o outro ponto importante é, obviamente, se eu pegar uma carta e começar meu motivo, meu local onde eu vou morar, sem organizar, como eu mostrei para vocês a organização como deve ser, ué, quem é que tá? Só assinatura? Não sei quem é essa pessoa. Eu preciso me apresentar. O meu primeiro parágrafo vai ser de apresentação. Vocês têm modelos de apresentação? Vocês viram que tem um formulário que eu tenho que preencher dizendo que eu autorizo ao CEF a consultar o meu registro criminal em Portugal? O que que diz lá? Eu, tracinhos, fulano de tal, filho de tal e tal pessoa, nascido em, de nacionalidade tal. Quem sou eu? Eu, Lucas Abade, filho de Marco, tatatá, nome completo, filho de Vera, parará, nome completo, nascido em 15 de janeiro de 86, na cidade tal, de nacionalidade brasileira, passaporte número tal, para fins de requerimento do visto para procura de trabalho, do visto para nômades digitais, do visto para acompanhamento familiar, não sei. Venho, por intermédio desta, ou a partir desta carta, pretendo expor a minha motivação
em residir em Portugal ou em passar ou ter uma estada temporária em Portugal. Ponto. E aí tu vai começar com tudo isso que foi falado. Então, se tu parou e tu pensou, o que que te leva a Portugal? Por que Portugal? Todas as consultas que eu inicio, eu sempre busco puxar um pouco isso. Eu quero conhecer tu, eu preciso, para eu poder te ajudar, eu preciso saber quem tu é. O consulado vai fazer o meu, pô, tu tá pedindo, meu, para entrar no meu país. O que que tu quer com o meu país? O que que tu quer aqui? Por que que teu país não te oferece isso? Por que isso? É uma mudança muito importante. Então, é necessário refletir tudo isso. Eu tenho certeza que se tu tem alguma dificuldade de escrever, ah, Lucas, eu tenho uma dificuldade de escrever. Eu não tenho dificuldade de escrever. Agora, tem pessoas que têm. Eu tenho clientes de consultoria que me mandam a carta para eu revisar e eu olho assim, eu digo, corrijo alguns erros de português, algumas coisas que pode existir. E eu olho e eu digo assim, olha, fulano, aqui falta tu desenvolver um pouquinho mais, porque tu só tá mostrando um motivo, isso aqui não é motivação. Entende? E assim a gente consegue trabalhar. Por isso é importante de acompanhamento de um profissional especializado, né? Porque ele sabe como te orientar, né? Nas consultorias, nas assessorias, enfim. Mas além disso, espero que esse vídeo tenha te ajudado a construir ou abrir um pouco teus horizontes ou a tua criatividade, despertar a tua criatividade para tu começar a escrever essa tua carta. Se tu sabe responder todas as perguntas que eu te fiz aqui, tu sabe escrever a tua carta tranquilamente, tá? Não te preocupa, é uma coisa tranquila. Mas é isso que vai fazer com que a pessoa que leia. Poxa, esse cara realmente sim sabe fazer, sabe o que ele quer? Ele tem um propósito. Aqui está a importância que eu falo todos os dias lá no meu Instagram. Todos os dias. Qual é o teu propósito, Portugal? Tem vídeo aqui até falando sobre isso, pode te ajudar também a refletir sobre isso, tu não tem? Agora, tu não sabe responder tudo isso? Não está aqui, ó. Na ponta da língua, responder isso. Meu amigo, repensa a tua vinda para Portugal. Porque não é assim, sair do teu país do nada, sem nem saber para onde ir. Vocês estão no meio de um planejamento migratório, de uma mudança de vida. E essa mudança de vida é para o melhor para vocês. E eu preciso que tu saiba responder essas perguntas, senão não tem planejamento aqui, tá? Espero que tenham gostado desse vídeo. Deixe teu comentário, sugestões para novos vídeos e nos vemos no próximo. Que logo, logo eu tô aqui de novo mostrando para vocês. Ah, deixa eu falar uma coisa. Eu já enviei alguns e-mails aí para todos os consulados do Brasil, para todas as VFS. Já tenho recebido e-mails de vocês também e tô tendo respostas. Mas eu vou esperar reunir elas e vou trazer um vídeo completo sobre isso, tá? Pra gente alinhar de uma vez por todas essa solicitação de visto e deixar o negócio fluir. Grande beijo para vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Em 3, 2.